Bom dia, boa tarde, boa noite. Não sei que hora que você tá vendo, tamo junto e misturado. É eu de novo no vidião. Vocês viram no vídeo passado que eu falei que eu tenho as intenções de comprar mais caminhão. E nesse vídeo nós vamos comentar um pouquinho mais, beleza? Quero ver se eu coloco fotos aqui nesse vídeo. Não sei se eu vou conseguir, mas da minha ideia, do jeito que eu quero fazer. Se eu vou conseguir fazer, só Deus sabe. Mas a gente vai tentar. Vamos que vamos. Então, eu, como vocês viram no vídeo passado aí, eu tô com intenção, galera, de... A estradona aí, olha. É... 95 Norte, pessoal. Então, eu tô com intenção aí de... comprar a geladeira deitada, construir um caminhãozão pra me sair viajar, poder filmar mais tranquilo pra vocês, entendeu? O trabalho do carro, ele é um trabalho que... não tem muito tempo. Você não tem muito tempo. Eu quero pegar um pouco de carga, tentar explicar um pouco mais para quem quer começar o ramo aí. Eu acho que vai ser um trem bem da hora, galera. Eu acho que vai ser bem, bem legal. E outra, vai ser para mim também um pouco mais tranquilo. Braçalmente. Eu tô querendo menos, mais tranquilidade, pessoal. Hoje a gente não vou falar que a gente não quer dinheiro, a gente quer dinheiro, mas hoje eu tô querendo aproveitar um pouco mais, pegar um trabalho mais tranquilo, aquele trabalho que eu saia duas semanas pra estrada, vá em fazenda, em lugares diferentes e volte depois a minha casa, retorne à minha casa e vou continuar com o trabalho do carro também. Posso estar colocando um motorista aqui, sei lá, só Deus sabe o que eu vou fazer, o que, que vai acontecer, e tudo tá na mão dele. Mas nós vamos junto tentar montar um caminhãozão filé. Se Deus nos abençoar, daqui um tempo vai ter muito conteúdo pro canal, aonde a gente possa estar, vou estar mostrando o Peter Milzão, as coisas filé. Alguns amigos meus falam, pô cara, você tem que comprar o Volvo é mais confortável. Sim, o Volvo é mil vezes mais confortável. O Volvo tem muito mais espaço. O Volvo tem... deliche, é um caminhãozão, você fica de pé com o braço erguido em cima, entendeu? Mas eu, rapaziada, eu gosto do conforto, mas eu também gosto daquele trem chique. Quem é aqui dos Estados Unidos, quem trabalha com caminhão, o cara sabe qual é a diferença você chegar com um Volvo bonito, tal, troco stop, mas se você chegar com Peter Milzão, chassizão alongado, escapamento direto, motor Caterpillar, cara, é diferente. É diferente porque eu vejo por mim. Eu chego com o meu caminhão, eu considero um caminhão bonito. Ele não é um caminhão original, eu já mexi muito nele, ele é um caminhão bonito. Tá, é, mexi em roda, coloquei luz, coloquei para-choque, coloquei viseira, alterei bastante meu caminhão. Quando ele tá limpinho, tem lugares que eu chego, a galera curte, a galera gosta, às vezes tira foto. E quando ele era originalzão, ninguém olhava pra ele, entendeu? Essa é a realidade. Então eu quero chegar no lugar assim com o caminhãozão e me sentir bem. Hoje, galera, eu tô à procura de um trabalho que eu vou me sentir bem. Um trabalho que eu vou ficar mais tranquilo, que eu vou andar limpinho, um trabalho que eu posso parar... descarreguei, vou lá, paro, como, entendeu? E outra coisa, o business, outros trabalhos como a geladeira, o seguro é mais barato para você trabalhar, o seguro não chega nem perto do seguro do carro, o seguro do carro é muito caro, você ganha assim, às vezes a mesma coisa de dinheiro ou às vezes ganha um pouquinho menos, porém o gasto é menor, a manutenção de um caminhão refrigerado, ali do trailer refrigerado, é bem menor do que a manutenção de um caminhão de carro. Então é, se você ganhar menos, mas você também vai gastar menos, entendeu? Então essa é a procura do que eu tô querendo fazer. Se eu vou conseguir realizar, galera, não sei, mas vou tentar. Vou tentar postar umas fotos para vocês agora, nesse momento. Espero que você esteja vendo aí, ó, uma foto agora desse caminhão. Espero que você esteja vendo. Da hora, top. Quero fazer uma coisa assim. Não vou conseguir chegar perto desses caminhões que eu tô mostrando pra vocês agora. Porque esses caminhões, galera, é 500 mil dólares. É 600 mil dólares. É 700 mil dólares investido em
investido para conseguir ter isso aí, galera. É muito dinheiro para conseguir ter isso aí. Mas vou tentar, beleza? Então vamos que vamos. Quem sabe tu e Canedo consegue ter mais conteúdo, mostrar para vocês. Tô precisando fazer um vídeo aí. Quem me acompanha no Instagram sabe que eu comprei uma caminhonete. Precisando fazer um vídeo para vocês aí da minha caminhonete. E para apresentar ela para vocês, galera. Vou fazer um videozão aí. Quero ver se eu faço um videozão para vocês da minha caminhonete nova. Beleza, gurizada? Segue o Instagram com nós aí. Daqui a pouco vamos parar, colocar um dieselzinho. Hoje nós temos que entregar e carregar. Bora junto aí. Vamos seguir na estrada. Quase, quase chegando aqui. Já estamos aqui na Carolina do Sul. Agora são quase 6 da tarde. Tá vendo? O solzão tá bem bonito aí. Quase chegando ali para entregar os carros, moça. Mostrar aqui pra vocês. Vou ter que arrumar um negócio para pôr o telefone, porque eu arrumei aqui, ó. Só que se você coloca aqui, ó. Olha como é que chacoalha. Chacoalha demais. Vocês não conseguem ver, entendeu? Aí vai atacar a labirintite. Aí eu tenho que ficar segurando a mão. É ruim demais. Mas estamos quase chegando aqui, ó. Vou mostrar para vocês um pouco a cidadezinha ali. Tem que sair cambiando marcha, trocando marcha. E vamos lá entregar esses carros. E temos que carregar o caminhão da hoje. Carregar o caminhão da hoje. Corrido por demais. As estradas estão meio vaziando porque hoje é domingo, galera. Domingão. Domingão é só os doidos para trabalhar. É só quem tá cheio de conta para trabalhar no domingo. Não é fácil, não. Tô saindo aqui. Tô pegando essa saidinha aqui para chegar lá no lugar que eu vou, moçada. O foda aqui é que esse celular aqui, o som da câmera não tá muito legal, cara. Ah, vou ter que parar aqui, pôr a primeirinha, ó. E daí vamos sair. Abriu o sinal? Abriu. Vou virar aqui. Não tem como ver, vou virar com uma mão só, tá vendo? Tô saindo aqui na cidade, ó. Trocar de marcha, dirigir, é foda isso. Cidadezinha bem bonitinha aqui, ó. Tô indo devagarzão aqui porque não tem como. Não tem como trocar de marcha, né? Tô segurando vocês aqui. Mas é bem bonitinha. Ah, o sinal tinha que estar fechado. Agora eu vou ter que mandar a marcha aqui. Agora me lascou tudo aqui. Trocar de caixa. Mudar de caixa segurando o telefone pra vocês. Olha que lugarzinho bonitinho, tá vendo? Subindo, subidona. Subida boa. Vou mandar a caixa. Vou mandar a caixa ali, ó. Pra frente. Mandei a caixa, vambora. Avancei um botão, vambora. Trocar de mão. Agora vou devagarzinho. Ali na frente, acho que eu vou ter que jogar pra faixa da esquerda. Tem muita... Olha o barzinho bonitinho, ó. Galera, só cortina. Jogar pra faixa da esquerda aqui. Pular uma marcha. Só pra vocês verem um pouco da cidadezinha aí, galera. Mostrando pra vocês aqui. Construção, ó. Pessoal, é uma cidade bem, bem bonita. No estado da Carolina do Sul, sabe? É uma cidade bem... Poxa, tô esquecendo da marcha aqui. Tô pulando a marcha aqui, segurando. Uma cidadezinha bem bonita, bem simples. Nos estados da Carolina do Sul. Estado da Carolina do Sul. É uma cidadezinha boa. Tem bastante fazenda nessas regiões. Vou jogar pra faixa da esquerda aqui. Embaixo tem um sinaleiro. É ruim que a gente vem embalado. Se o sinaleiro estiver fechado, tem que grudar no freio. Olha o final de tarde.
pessoal, uma área mais simples, ó. Tá vendo? É uma área mais simples nesse pedaço aqui, ó. Vocês podem ver aí, ó. Ó. Uma área bem mais simples. Tô quase chegando ali. Pra vocês verem, pessoal, aqui tem um bruto de um barracãozão abandonado, fechado, tá vendo? Eu vou aqui na frente, eu vou ter que tirar a mão aqui, porque senão eu não consigo virar, tá bom? Tô levantando o caminhão pra entrar lá, ó. Tá vendo? Aqui, ó. Aqui era uma igreja. É uma igreja que tá fechada. E eu utilizo o estacionamento deles pra descarregar. Utiliza aqui o estacionamento deles para descarregar. Tá vendo? Aí eu levo os carros ali pro lado ali. Fica no jeito. Tá o barcão lá. Olha o container aí. Dá uma resinha. A casa abandonada lá, ó. Tem muita casa abandonada. Essas cidades aqui, elas meio que deram uma quebrada boa. Isso aqui foi antes da pandemia, pessoal. A pandemia não afetou isso aqui não, isso aqui já foi antes. Acho que agora que deu. Bora lá. Puxemos o freio. Desengatou, tirou o pé. Vamos ligar a bomba hidráulica dele aqui, ó. Liguei a bomba hidráulica. Acelerando aqui, ó, a velocidade dele, ó. Do RPM dele. Ó. Vamos lá, vamos descarregar o bruto. Aí, moçada, carga. Cargona tá aí, ó. Tá vendo? Cargueirão tá aí. Filé. Depois nós temos que sair de ré. Depois nós vamos ter que dar ré. Eu tô reabeirando a parede ali, ó. E viro pra sair na rua lá. A chave dos carros tá aqui, né? Trancar os brutos. Esse cara aqui, pessoal, que nem ele precisava dos carros dele no domingo, né? Isso só vai se trovar aqui. E eu venho, cara. Eu venho pra ele porque... O que que acontece? Esse cara aqui, a gente tem que saber dar valor. Esse cara, na pandemia, quando nós ficou sem serviço, esse cara tava tendo serviço. Esse cara comprava duas cargas por semana. E ele me ajudava. Graças a ele... Graças a ele eu consegui me manter na pandemia. Tô me mantendo até hoje. Tô pagando meu caminhão, não tô trazendo minhas contas. Tô honrando com meus compromissos. Então ele precisava dos carros domingo, eu venho domingo. Porque quando eu precisei de ajuda, ele me deu o serviço. Tinha vez que ele via 9 carros bons pra comprar no leilão. Eu falava, pô, compra mais um pra você me ajudar, pra você me pagar 10. E ele comprava 10. Então é isso aí, eu vou descarregar agora. Vou começar a descarregar bem rapidão, que eu ainda tenho que carregar. Beleza, tamo junto. Dá valor a quem te dá valor, moçada. É isso que vale a pena. Não dá valor nos outros só por causa de mídia, não. Dá valor em quem te dá valor. Caminhãozão vazio, galera, ó. Bah. Vamos dar aquela manobrada. Vamos sair, vou partir pra carregar. O chefe tava aí. Pode dizer, o dono dos carros tava aí. Mas não filmei porque o cara tem a privacidade dele, né, galera? A gente tem que respeitar. Mas eu sou muito grato a ele porque perante essa pandemia aí, enquanto amigo meu tava sofrendo aí, esse cara me mantendo e eu por isso que precisou dos carros no domingo, vem domingo. A gente tem que trabalhar numa parceria, entendeu? Você tem que fazer as coisas, você tem que saber dar valor em quem dá valor em você. E ele dá valor em mim, paga um preço bom. Ele é fiel a mim, ele não passa meus carros pra ninguém. Então eu tenho que ser fiel com ele. Às vezes na vida, pessoal, eu, por exemplo, deixa eu pôr aqui. Começar a dar uma. Eu, por exemplo, gurizada, eu já me ferrei muito com o trabalho. Aqui. Faz bastante tempo que eu tô no carro, já me ferrei muito com o trabalho, ok? Demorou pra me achar uns clientes bons. Mas a gente tem que aguentar a pedega. Já teve vez de desistir, já teve vez de ter prejuízo.
várias coisas. Só que eu aguentei. E Deus me deu uns, colocou uns caras bons na minha vida. Hoje, eu não tenho muito cliente. Mas os clientes que eu tenho, se eu tivesse mais um caminhão, tinha serviço. Pode ter certeza disso. Tô dando uma resinha aqui. Se eu tivesse mais caminhão, tinha serviço pra mim e pro outro caminhão. É porque eu não tô querendo ter caminhão de carro, pessoal. Você acha 50 motoristas, você acha 50 motoristas pra qualquer outro caminhão. Mas você não acha um motorista pra caminhão de carro. Salário é a mesma coisa, serviço tá fraco. Assim, fraco que eu falo, né? No geral, né? Então eu prefiro manter o meu trampo aqui, eu mesmo, um caminhãozinho. Aqui tô dando uma ré aqui, rapaz, é ruim. Dando uma ré lá, galera, ó. Tô jogando lá. Chega aí, porta. Do lado de cá tem a cerca, entendeu? Você tem que ir olhando a cerca. Você não bater na cerca. Aqui eu já saio. Aqui já dá pra sair tranquilo. Aí vocês ó, fiquei assim, ó. Sair tranquilo. Agora vamos partir carregar. Partir carregar que é o que liga, moçada.